Fala rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo. No vídeo de hoje eu quero falar de um caso que eu acabei de entregar o carro, eu não consegui fazer vídeo dentro do carro, nem pra mostrar o barulho pra vocês, eu não consegui. Tava muito sem tempo, tava na correria enorme, mecânico atrasou, acabei de chegar em casa. Nossa, tô até ofegante. Então, nossa correria. Eu queria falar pra vocês de uma tracker do modelo novo. Não vou falar motorização, porque senão muitos mecânicos vão falar, é só essa motorização, tá? Mas eu até acho que a Tracker nova só tem um tipo de motor. Então eu tô falando idiotice aqui pra vocês. Eu acho que a Tracker nova só tem um tipo de motor. Eu acho que ela só tem aquele 1.4, se não me engano. Eu acho que é. Ah, não, tem mais. Tem mais motor aqui. Tem 1.0, 1.2, então é isso aí. Então, enfim, peguei uma Tracker, não vou falar o ano, mas é do modelo novo. E a cliente estava reclamando para mim, tanto é, a cliente até quase arruma uma confusão com a cliente, que eu fui buscar o carro da cliente lá atrás da USP. E ela falou, não precisa andar com você. Quando eu cheguei lá, de moto, né, com o menino da oficina, cheguei lá, e aí o rapaz voltou com a minha moto, e eu falei, a senhora precisa andar comigo. Eu preciso ouvir. Não, é aquela sempre a mesma história. A cada 100 clientes, 150 diz isso. Não precisa andar com você porque você vai ouvir o barulho do carro. Com certeza você vai ouvir. É impossível não ouvir. É impossível, né? Beleza, vou mandar, eu preciso andar com a senhora. Eu não pego o carro se eu não mandar. Eu preciso ouvir o barulho. 2, 3, 80 vezes eu preciso. Para ter certeza. Beleza, o cliente já foi com um bico gigantesco, entrou no carro, a gente foi andar num bairro muito tranquilo, muito lindo. A gente foi andar, eu fui andar com o carro. Tô acelerando e nada, e nada. E desce, e sobe, e desce, e sobe. Eu andando de boa com o carro. De boa, sem pisar forte, não passa de 2.500 giros, nada disso. Andando de boa. A cliente não tá fazendo barulho. Falei, não, andamos 11 quilômetros, 11 e um quebradinho, não chegou a 12, 11 e um pouquinho. Nada de barulho, nada de barulho. Aí teve uma hora que ela falou assim, vamos pegar uma rua aqui, que é onde meu filho, às vezes ele vai trabalhar, e ele falou que ele ouve o barulho aqui nessa rua. Falei, tá bom, vou mandar. A gente foi lá, curiosamente, é uma rua mais tranquila, mais ainda tranquila. E o que ela até falou, putz, não tá fazendo barulho e tal, mas vou mandar aqui. E do nada, eu tava na faixa da esquerda, veio um rapaz atrás, se eu não me engano, ele tava com um Audi A4, um Audi A4 ou um Audi A5. E ele veio atrás e ele deu o farol alto para mim. O que eu fiz? Não dava para eu entrar na direita. Eu acelerei mais forte. Eu simplesmente apertei o acelerei, fiz aquele kick down, reduziu as marchas e acelerei. Quando eu tirei o pé do acelerador, o carro blô, blô, aquele ronco, aquele ronco enorme no motor, como se tivesse uma trepidação de plástico, sabe? Brrr. Esse barulho, moço. Falei, esse barulho? Beleza. Comecei a andar e tal. E eu comecei a acelerar o carro. Acelerar. Quando o carro, tipo, sabe quando você pisa forte, o carro ele troca de marcha, você sente que ele está numa terceira, numa quarta, mas você, na hora que você acelera forte, você só faz ele trocar de marcha, tipo numa subida. Você está numa subida, você pisa forte para ele trocar de marcha, para ele subir de marcha. Só que quando ele sobe de marcha, o que você faz? Quando você sentir que o carro subiu de marcha, eu tirei o pé. Eu tirei e comecei a acelerar bem de leve. Então eu forcei o carro a trocar de marcha e depois eu tirei o pé. Tipo, preciso de força, não preciso mais. Aí eu acelerei, ele trocou, eu fui e pisei bem de leve no acelerador, como se eu precisasse de uma segunda marcha. Então aí ele aquela barulheira na traca. Beleza. Falei, esse barulho? É. Falei, porque se eu pegasse lá no Butantã e viesse aqui pra casa, pra oficina ou pro escritório, eu ia vir muito de boa.
porque eu ando muito de boa com o carro do cliente. Puta medo de tomar multa, porque São Paulo é uma indústria de multa. Então eu ia vir muito de boa. Eu ia vir só apoiando o pé no acelerador. Ia vir totalmente de boa. Mas assim, de boa demais. Ia vir pela marginal, que é 90 ou 70 em alguns pontos. Nações Unidas 60. Eu ia vir sempre 10 km a menos, chutando alto. E aí eu ouvi o barulho. Beleza, trouxe para a oficina, desmonta, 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 tira plástico, anda com carro sem plástico, anda isso, anda com aquilo, que não sei o que, enfim. Resumindo, eu não vou falar o que é. Algumas pessoas vão falar, fez a gente esperar até agora no vídeo. Não vou falar o que é. Mas não tem como fazer. Resumindo, a cliente gastou um pouco mais de R$ 2.300. Peças danificadas, R$ 600 de mão de obra. Peças ruins visualmente. Não é que o cliente não consegue ver. Se você pegar uma nova e uma velha na mão, você consegue. São duas peças. Você pega uma velha, duas peças diferentes, tá? Não são duas peças iguais. Você pega na mão, você pode me perguntar, Renan, por que não trocou uma, testou o carro, depois trocou outra e testou o carro? Trocamos as duas porque a mão de obra é muito diferente. Então foi R$ 600 de mão de obra no total, mas são duas mãos de obras muito diferentes. Então, para não perder tempo, e até eu até, não fui eu, não, eu falei para a cliente qual é a peça que ia precisar, só que quem deu a explicação do orçamento foi o mecânico. Ele que explicou via áudio no WhatsApp para a cliente tudo o que ia precisar. Eu passei os preços para a cliente. Enfim, então resolvi o problema do carro. A cliente, e eu também, passa orçamento, aí a cliente fala, eu não entendo nada, passa para o meu filho, aí fica aquela bagunça de passa. Pô, se você já não entende, porque se já não passa, faz o mecânico perder um puta tempo explicando, vou pedir para o meu filho ligar para vocês. Nem pegou o áudio e encaminhou para o filho. Olha, filho, encaminhei. O filho liga. Então, minha mãe pediu para ligar porque vocês deram uma explicação e não entendeu nada. Aí a gente manda o áudio para ele. Tá, entendi. Não, tudo bem, pode fazer. É um problema muito chato. Eu procurei. Vou continuar procurando. No YouTube eu ainda não achei a solução. Essa solução. Por que eu não vou dar a solução? Porque a solução quem vai fazer o vídeo é a minha sócia. A minha sócia ela vai fazer o vídeo falando da solução, acho que ela vai até chamar um mecânico para mostrar. Enfim, só estou aqui dizendo para tomar muito cuidado. Duas peças no motor, com folga, não estava quebrada as peças, estava com folga. O desgaste das duas peças está evidente. Você pega uma nova e pega uma usada, está evidente. Mas é um problema muito chato. Ela já tinha levado em outra oficina, falaram de câmbio. Levaram em outra oficina, falaram de coxins. Não eram coxins, não era câmbio, não era aquelas polias variáveis, não eram polias variáveis. Resumindo, então já eliminei. Se você acha que aquelas polias que é 3.000 e poucos reais o par na concessionária, não são elas, não são coxins, coxim hidráulico não é coxim e não é câmbio. Resolvemos. Entregamos o carro para a cliente, andamos pra caramba com a cliente, dirigi com a cliente dirigiu o carro. Falei, pega a subida, acelera, tira o pé, na descida, reduz, pisa, freia. Ela mora numa casa muito linda também. A casa dela tem uma subida assim para ir para a garagem no fundo. Testa na garagem, então vamos andando, anda bastante. Falei, vamos, não, já pode ir para casa. Eu falei, não, anda mais. Porque eu não quero que a senhora me ligue depois falando que o carro continua com o mesmo problema, com o mesmo barulho. Aí ela, então tá bom, quer tomar água? A gente ficou na casa dela, ficamos conversando lá de fora, o carro esfriou, eu falei, vamos andar com o carro frio? Vamos, porque eu cheguei aqui com o carro fervendo. Vamos andar com o carro frio? Vamos. Anda com o carro frio, fiquei mais ou menos 4 horas na casa dessa cliente. Espera o carro esfriar, pega trânsito, já chegou no perto do horário de pico, pega um pouco de trânsito, anda, tá vendo que não tem barulho? Tal. Resumindo, não era coxinha, eu vou falar para vocês, um era peça de motor e o outro era peça de suspensão. Era um peça de motor, outra peça de suspensão. Não vou falar qual peça que é, você que é mecânico, você faz o diagnóstico, porque se eu falar aqui, é perigoso algum mecânico falar, pô, você já dá a solução, ou uma possível solução, porque o meu caso não é universal. Outro carro pode ter outra solução.
outro diagnóstico. Então, eu não gosto de falar porque às vezes chega na oficina, eu vi um vídeo que o cara disse que é isso. Então já desmonta aí. Aí o mecânico fica muito esquisito para o mecânico. Eu não gostaria de um cliente chegando assim para mim. A não ser que ele arque com termos e responsabilidade, termos de compromisso, condições políticas, que ele arque com o diagnóstico que ele está vindo para cima de mim. Olha, eu vi um vídeo. Não, tudo bem. Você quer que eu faça o diagnóstico baseado no vídeo que você viu ou no meu diagnóstico? Então, eu sempre pergunto. Se o senhor quiser diagnóstico baseado nos meus conhecimentos, nas minhas experiências, a hora da mão de obra é tanto, o diagnóstico é tanto. Se o senhor quiser baseado nos seus diagnósticos, a mão de obra custa tanto, o diagnóstico custa tanto. Eu não me responsabilizo, troco as peças que você está pedindo, não me responsabilizo. E eu não fiz diagnóstico. Agora, se você quer diagnóstico meu e ainda trabalhar em cima do seu diagnóstico, muda tudo. Então, eu tenho 3 formas de trabalhar. Enfim. Então, gente, demorou. Eu peguei essa fraca e foi... só para vocês terem ideia de diagnóstico, tudo bem que foi abatido. Eu cobrei R$ 480 de diagnóstico desse carro. R$ 480 de diagnóstico. Esse carro chegou, hoje é terça-feira, 6 de setembro. Eu peguei esse carro, foi quarta-feira à tarde, umas 3 horas da tarde eu peguei esse carro. Então, demorou. Desmontei peça de suspensão, achando que era coxinha do amortecedor, achando que eram coxins, desmonta coxinha, tudo. R$ 480 de mão de obra que foi barato. Foi barato. Ah, mas tem como fazer diagnóstico? Não sei. A cliente me pagou, falei para ela que se ela aprovasse e resolvesse, eu teria o abatimento do diagnóstico. Ela entendeu e depois ela passou pro filho dela. O filho dela já chegou a ter Subaru WRX, que é um dos carros dos meus sonhos. Então o cara, ele manja, ele sabe como é que funciona. É um cara que conhece muito o setor de oficina, ele conhece, ele tem amigos que tem oficina também, enfim. Mas a mãe dele não quer levar nos amigos dele, porque a maioria dos amigos dele tem oficina de performance, enfim, de remap, enfim. Tem até um dos amigos dele, eu conheço, assim, é meu colega, é meu conhecido. Ele me conhece, a gente se vê, a gente troca ideia, ele me vê, ele reconhece. Um dos donos da oficina que ele leva o carro dele. Então, assim, toma cuidado com o diagnóstico. A gente demorou, a gente desmontou mais de 6 peças para depois encontrar defeito nessas 2 peças. Toma muito cuidado para fazer diagnóstico. A gente demorou, desde que a gente começou a desmontar o carro na quinta-feira, trabalhamos sábado, domingo a minha oficina abre, trabalhamos domingo, não, o orçamento foi passado para ela ontem. Deixa eu ver aqui, o orçamento foi passado para ela. Cadê? Ontem, não, peraí. Aqui, ó, foi passado para ela ontem às 9h28 da manhã. O orçamento foi passado para essa cliente. Então ela aprovou a troca das 2 peças. Nenhuma das 2 a gente tinha estoque. A gente comprou. Uma a gente comprou na fábrica. Até o pedido mínimo foi R$ 6.000 que eu tive que pedir na fábrica para poder vir essa peça. O outro eu comprei de um distribuidor lá na Vila Leopoldina, 3 ruas para trás da oficina, uma das nossas oficinas da rede, lá na Vila Leopoldina. Então, uma eu pedi para o motoqueiro ir lá buscar, ele trouxe para mim, e a outra eu pedi na fábrica. Enfim, tome muito cuidado. Então, para fazer diagnóstico, anda muito bem com o cliente, porque tem cliente que fala assim, a maioria, não precisa andar, você vai ouvir o barulho do carro. Fui buscar carro no condomínio do meu irmão, uma vez, meu irmão falou, Renan, não vai dar, pega esse carro você, eu não vou conseguir levar para a oficina. Fui lá, a mesma coisa. Vou falar com a mulher com o filho, aí ela, ai moço, eu não consigo andar com você porque eu vou pegar o outro carro para levar meu filho na escola. Eu falei, então, eu não consigo pegar o carro. Quer fazer o seguinte? Eu fico aqui dentro do condomínio,
coloco o carro ali do lado de fora, naquela vaga de visitante, eu fico ali, a senhora pode levar seu filho para a escola, não tem pressa, pode ir no seu tempo, chegando aqui a gente anda. Não, moço, você vai ficar esperando mais de uma hora. Aí eu falei, não tem problema, mas eu preciso andar. Fui andar, andamos pra caramba, andamos, Rua do Campo Belo, pegamos Marginal, pegamos Berrini, pegamos a Avenida Interlagos, voltamos pro condomínio. E aí eu consegui ouvir o barulho. Porque, de novo, você tem que ter certeza das coisas. Porque uma vez eu fui pegar uma era um Jetta, um Virtus. Acho que era um Jetta. Era um Jetta. Fui pegar um Jetta, entro no Jetta, tô com tal barulho. Tinha 3 barulhos no carro. 3 barulhos. Eu falei, ó, tô ouvindo um barulho tá, toque, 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 toque. Tem um barulho clec, clec, clec. Tem um barulho tuk, tuk, tuk. Qual barulho que você quer que resolve? Clec, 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 tuk, tuk, tuk. Qual que você quer que resolve? Não sabia que tinha tanto barulho assim. Então, qual você quer? Não, o barulho que eu quero que resolva é quando eu faço isso e isso com o carro. Então tá bom. A gente vai resolver esse barulho. Só não confunda depois que se vai sobrar esses outros 2 barulhos, para você não confundir e falar que é o mesmo barulho, falar que continua com o mesmo. Então vamos fazer o seguinte, acaba com todos os barulhos do carro. Então o cliente na época, ele falou, então acaba logo com os 3 barulhos. Então assim, tem um barulho, deixa muito claro. Eu falei para essa cliente, eu falei para essa cliente não, eu sempre falo para o cliente, o meu irmão que me ensinou isso, Renan, vai conversar com o cliente, ou você se identifique, você se enxergue como uma criança, o barulho é toque, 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 vai na ordem de serviço e coloca barulho de toque, toque, toque. Mas tem um gli, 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 barulho de gli, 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 tipo, quando você vai subir uma rua com um carro de terceira marcha, sendo que tem que subir de segunda, então ele vai grilar, gli, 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 gli. Pode ser gasolina ruim, geralmente a gasolina ruim, uma queima, tá pedindo para reduzir a marcha, então ele fica gli, gli, grilando. Então como é que é o barulho? É gli, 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 gli. O barulho é gli, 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 gli. Não, tudo bem. Então o barulho é assim. Então não só tem um checklist de entrada do carro, mas faça um checklist de diagnóstico. O carro ele faz barulho de novo, faz barulho na curva para a esquerda, virando todo o volante, ele faz subindo ou ele faz descendo, ele faz acelerando ou ele faz freando, ou ele faz numa reduzida, sem frear, sem acelerar. Como é que ele faz o barulho? Ele faz só de noite? Ele faz só de dia? Ele faz de manhã? Ele faz com 4 pessoas no carro? Ele faz com 5? Ele faz sozinho? Então ele está fazendo... Ele fez depois que você calibrou? Você abasteceu o carro, começou a fazer barulho? Comece a questionar. Eu sei que 99,999% dos clientes, eles vão querer te xingar, eles vão querer te bater, eles vão olhar com cara feia, eles vão te julgar, É a função deles. É a função. Eu aprendi que as pessoas possuem funções. Então, às vezes, é a função da pessoa ficar nervosa. É a função. Ela está te respeitando, mas a função dela é não te entender. A função dela é te criticar, é achar que você está querendo render o bloco, que você está querendo se valorizar demais. É a função da pessoa. Essa é a função. Então, gente, tome cuidado com diagnóstico. Pelo amor de Deus. Cobre, não tenha medo de cobrar, vai deixar o carro. Depois eu vou contar um caso de um cliente que foi sábado. Chegou sábado, 4 horas da tarde na oficina. Moço, vocês conseguem trocar para mim 4 amortecedor, 4 mole e 4 kit do meu carro? Consegue, para quando? Para hoje. Eu falei, moça, para hoje eu não consigo. Consegue para domingo? Vocês trabalham amanhã? Sim. É que eu preciso para segunda-feira. Pensei que vocês só trabalhavam hoje, então eu podia pegar o carro hoje. Eu falei, não, dá para fazer hoje para amanhã. Tanto. Eu falei, a hora da mão de obra custa tanto. Nossa, a hora da mão de obra custa isso. Eu falei, custa isso. Nossa senhora, moço. Pelo amor de Deus, dá um desconto. A moça nova, bonita pra caramba. Eu falei, não dá. Não dá, eu já trabalho de sábado para domingo, que é um diferencial nosso. Quais oficinas você vê aqui na região que trabalha de domingo? Qual trabalha domingo até 6 horas da tarde? Qual trabalha de sábado até 6 horas da tarde? Então, qual que trabalha? Não trabalha. Qual que domingo abre das 8 às 6? Não trabalha. Moço, que não sei o que. Faz aí, Ana. Entregamos o carro lavado, tudo bonitinho e tal. Entregamos. Na hora de pagar, ela não reclamou. Moço,
Vou falar com o meu pai que ele tem um carro tal, eu vou pedir para ele trazer aqui. Trouxe, gostou do panfletinho que a gente deu, promoção, ó, a senhora, a gente falou senhora, ela até brigou com a minha, brigou assim, né, brigou. Ela até falou com a minha sócia, não, não me chama de senhora não. Ah, não, tudo bem, moça. Aí ela falou, a gente deu um cupom para ela, falou, ó, assim, você trocou 4 amortecedor, 4 mole, 4 kit, você ganhou um voucher de tanto aqui. Ai, como é que funciona esse negócio de voucher? A gente deu um panfleto, aquele de 4 páginas. Ó, tá aqui as condições, você consegue resgatar nessa condição, isso, isso, isso. Ai, que legal, que não sei o que, tal. Aí ela até, na hora que ela entrou no carro, ela falou, pelo preço que vocês estão cobrando da mão de obra, vocês têm que dar mesmo voucher pra gente, precisa dar brinde, alguma coisa assim. Eu falei, exatamente, a gente já dá isso, porque a gente cobra muito mais que a região. O meu vizinho, ele não cobra nem metade do que eu cobro. Ele não cobra. Só que eu faço mais de 600 carros por mês. Será que a crise bateu no Brasil? Será que as pessoas confiam no meu trabalho? Será que confiam no trabalho das pessoas que trabalham comigo? Será que elas confiam? Será que está todo mundo com muito dinheiro? Será que as pessoas não ligam em gastar dinheiro? Será que a minha mão de obra está barata e a do outro está extremamente barata? Será? Não sei. Mas enfim, a gente cobra isso, que eu não vou falar quanto, porque a nossa hora da mão de obra varia. Ela varia, ela tem 4 variações. Ela pode custar tanto, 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 dependendo do tempo que você tem, da marca de peça que você quer usar, se você escolhe a marca de peça, se eu escolho a marca de peça, se você quer o serviço de um dia útil para o outro dia útil, ou de um dia útil para um final de semana, ou de um dia útil para um feriado, ou de um domingo para uma segunda-feira. Então tudo varia. Se você quer, você quer que eu peça a peça, que eu solicite a peça numa distribuidor, numa fábrica ou numa autopeça. Então tudo depende. Você vai querer uma peça de distribuidor, a mesma marca, mas é a mesma marca, marca X. Eu posso pedir na fábrica, posso pedir no distribuidor, posso pedir na autopeça. A mesma marca. Qual que você quer? Ah, não, eu quero na autopeça. Então tá bom, você quer na autopeça, beleza, eu vou pedir e toma. Tá aí, esse custa o valor da peça e esse é o valor da mão de obra. Então, tudo varia. Eu sei que muito cliente não vai entender, muito cliente vai falar, puta, o Renan dificulta a situação. Como meu irmão fala, o Renan dificulta. Você tem que dar opção para o cliente. Você tem que dar opção, não pode ser muito engessado. Não, tudo bem, eu posso pedir peça, eu posso ir no Japão. Se você quer que eu pegue o meu passaporte, o meu visto, vá lá no Japão, compre a peça e traga para o Brasil, eu faço isso. Custa tanto, você me paga a passagem, isso custa tanto. Não tem problema. Se você quiser que eu saia do país buscar sua peça, eu vou, filmo com a minha GoPro, vou lá, filmo, ó, tô pegando a peça tal, tô levando para o Brasil. Não tem problema. Em 2021, ano passado, né, mais conhecido como ano passado, a gente saiu 8 vezes do estado de São Paulo para poder prestar serviço fora de São Paulo. Peguei meu carro, coloquei 4 mecânicos dentro do meu carro. Uma das situações, o cliente ele disponibilizou a casa dele para a gente, todo mundo dormir lá, para fazer um serviço no carro dele. Ele falou, não consigo levar meu carro até aí, tem como vocês irem? Negociamos mão de obra, negociamos tudo, ele pagou pedágio, gasolina, tudo, ele pagou. Para ele foi viável, ele achou viável. Foi numa Frontier. Ele falou, não consigo levar minha Frontier aí. Vocês conseguem vir aqui? Conseguimos. Quanto custa? Fizemos o valor da viagem, tudo, ainda não... Ele deu almoço para uma das situações, deu almoço, deu janta, tudo, tranquilo. Tomamos banho na oficina dele. Enfim, o outro a gente dormiu em hotel. Teve uma das situações que todo mundo dormiu dentro do carro, numa cidade que não tinha... uma cidade assim, que a gente foi no hotel, a gente falou, nossa senhora, não vale a pena dormir no hotel, vamos dormir dentro do carro. E a gente ficou num bar lá conversando até 2, 3 horas da manhã, a gente dormiu lá umas 4 horinhas, fomos para a oficina e terminamos o serviço. Então assim, quer que eu viaje para o Acre para fazer serviço no seu carro? Não tem problema. Eu falo, ó, eu preciso desse tipo de ferramenta, essa ferramenta, essa ferramenta, essa ferramenta. Se você quiser, às vezes eu vou com o meu carro é um sedã. Então, quer que eu leve macaco, quer que eu leve compressor, quer que eu leve isso, quer que eu leve aquilo, eu pego a caminhonete
da rede, não a minha, não tenho caminhonete, pego a caminhonete da rede, coloco tudo na caminhonete e vou. Levo o macaco, levo isso, levo outra coisa, levo o armário de ferramenta, levo o carrinho de ferramenta, levo, não sei, levo o macaco que precisa para segurar motor, suporte de motor. Eu levo um monte, levo até máquina de alinhar e balancear. Se quiser que eu leve máquina de balancear e desmontar pneu, levo, vou alugo, pego outra caminhonete, levo a máquina de alinhar. Se você quiser, a gente dá jeito, aluga um caminhão, a gente leva tudo, monta lá e a gente faz. Não tem problema. Não tem jeito para morte. Com o resto a gente dá um jeito. Então é isso, um beijo e até a próxima.